Bem, pessoal, mais de 3 milhões de casos notificados ao Ministério da Saúde como dengue realmente são números assustadores. Pra vocês terem ideia, né, o recorde histórico, né, de toda a série histórica, desde quando a gente começou a notificar a dengue, tinha sido 1,5 milhão de pessoas em 2015. Ou seja, né, estamos falando do dobro de casos, né, esse ano, e olha que a gente está no início do ano. A tendência é que aumente mais ainda essa notificação. Por que aconteceu, né, num intervalo tão curto, né, de 7 anos, sai do recorde de 1,5 para 3 milhões, né, de possíveis casos de dengue. Não aumentou tanto a letalidade ou a mortalidade. Se a gente pensa proporcionalmente, a gente está ali na casa, no Brasil, de chegando a quase 2 mil mortes, né, por dengue. São números altos, né? 1.300, 1.400, deve chegar aos 2 mil. São números altos, né, que a gente nunca viu também, tanto de morte como de número de casos. E o que é que aconteceu? Não teve mutação do vírus, não teve nenhuma gravidade que a gente vê. Ah, agora tem uma cepa mais grave, está pegando mais fácil. Não teve nenhum tipo de mudança. São dois aspectos que eu fiz muito vídeo aqui falando para vocês, mas que a gente tem que ficar atento para o cenário. É um cenário doméstico, é um cenário nosso, por isso que a gente não tem visto falar tanto no resto do mundo, porque o Brasil especificamente está passando por isso. Claro que existe um aspecto climático muito forte, né? Aumentou a quantidade de chuva. Esse foi um fator muito relevante. A gente sabe como o vírus é transmitido, a gente sabe da questão do mosquito, né? E nesse período de chuva, como aumentou a chuva, tem mais água parada, e essa água parada, sem dúvida nenhuma, tem ajudado a transmissão através do mosquito, uma série de aspectos, né? Tem a questão sanitária também, a população, a concentração da população em cidades sem saneamento básico. É um problema sério aqui no Brasil, né? Além disso, a gente deixou de falar de fazer uma série de controles de dengue, né? Várias cidades, vários estados deixaram de ter uma série de agentes públicos que faziam esse controle das zoonoses, e isso sem dúvida nenhuma, né? Tinha grupos específicos que tratavam e lidavam com a questão da conscientização da dengue. Isso parou de ser falado nos últimos anos, isso também teve impacto, né? E a gente tem que ficar atento que isso pode piorar ainda. Estamos no início do ano já com esses números, né? A gente tem um fator que fala muito benéfico para a gente tentar controlar, que é a vacina. A vacina chegou esse ano para pouquíssimas pessoas, mas deve ampliar a vacinação. Eu espero que o Ministério tenha falado que chegou muito cara, não conseguiu disponibilidade de uma quantidade maior de vacina, tanto que está faltando até na rede privada também. Então esse deve ser um problema real, né? O Brasil foi o primeiro país a colocar no sistema público a vacina da dengue. Então esse é um avanço. E por ser um problema específico nosso, né, o Brasil é o líder mundial de dengue, acredito que aqui também vai ser o líder mundial de vacinação. Eu espero pelo menos isso para a gente tentar resolver esse problema. Mas hoje é um problema sério e preocupante. Apesar de não ter um número de mortes que assustem, quando a gente ouvia falar de Covid, quase 1.000 mortes diárias há poucos meses atrás, né? A gente não assusta com esse número de 1.000 e poucas mortes de dengue, mas é para assustar e é também para saber que tem um impacto esses 3 milhões de casos, né, no pronto-socorro. É pronto-socorro lotado, é muita gente passando mal, é falta ao trabalho, é o mal-estar que isso gera, né? Então é muita, muita gente pegando dengue, é muita, muita gente indo no pronto-socorro, são emergências lotadas, tá bom? Então são vários fatores que a dengue prejudica essa quantidade tão grande. Espero ter